Essa mancha de vermelho é tinta. Salve, salve minha turma que acessa a rede. Estamos em São Paulo, Zona Sul, Campo Limpo, Avenida Carlos Lacerda, onde hoje acontece a 15ª Mega Festa dos Baianos. E a TV Monte Alegre mostra tudo pra você. Tava pintando. Tá lindo demais. Na chegada do nosso joga, joga. É um prazer imenso aqui estar tocando pela primeira vez nessa 15ª Encontro dos Baianos de Maeri, Angique e toda a região. Estou muito feliz aqui tá hoje nessa festa maravilhosa. O repertório está machucando. O CD lançado agora, o novo CD do Andrique Mota. Em nome da Beat Promo, meus parceiros Rony Produções e Henrique Barbosa, estamos aqui hoje em São Paulo para fazer o melhor para esse povo baiano que gosta daquela sofrência. Então se é para sofrer, vem com o Andrique Mota, viu gente? Na TV Monte Alegre, gravando tudo. Joga baixinho, eu quero ver São Paulo, quero ver Maeri, quero ver Chico, região assim, ó. Essa mancha. A Maguila tá de parabéns aqui pela festa, pela organização, tá tudo muito lindo, tudo muito massa. É bom demais rever os amigos, pessoas que a gente não via há tanto tempo. E as bandas que já passaram aqui, show de bola. Agora a gente tá aguardando, né, o estourado aí, Andrique Mota, pra terminar de alegrar aqui a nossa noite e a nossa madrugada. A festa dos baianos é top, é show, viu? Um conforto pra viver nossas vidas. É a primeira vez aqui, comparecendo aí, prestigiando essa festa maravilhosa, que é a festa dos baianos, aqui em São Paulo. Primeira vez que eu vim, já gostei, pretendo vir outras vezes, né? É uma festa que é bom você rever os conterrâneos, que muitos anos não vai na localidade que a gente mora. E hoje você pode estar prestigiando, vendo eles. É muito bacana. Você que nunca veio, venha conhecer. Do nosso bebê era pra ser surpresa. Surpresa sou eu aqui em São Paulo, gente! Estamos curtindo com meu irmão, meus irmãos aqui, todo mundo junto. E é isso aí, a galera tá tremendo, a festa tá demais. Essa mancha de vermelho tava pintando o nosso novo AP. Um conforto pra viver. Obrigado, meu primo. Quero agradecer a todos, muito obrigado pela presença de todos vocês, pelo espaço que deram pra mim. Agradecer a minha esposa, a minha filha que veio comigo, me apoiou. Agradecer a todos vocês que compareceram aqui nessa festa. Muito obrigado. Agradeço a todos de coração. Valeu, Adalto. Valeu, muito obrigado, Angique e Maeri. Coração. Espero em breve estar aí. O ano que vem eu quero estar aí em Angique e Maeri fazendo uma festa pra vocês aí, ok? Valeu, muito obrigado. Clevinho de Obério. Pra chegada do nosso de novo aí. Essa mancha de vermelho tava pintando nosso novo AP. Um conforto pra viver nós. Pra chegada do nosso bebê.